E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Faz tempo que eu não falo sobre esquizofrenia, embora tenha muitos vídeos que eu queira fazer a respeito. Mas hoje de manhã eu estava navegando pela comunidade Mãos de Mães e aí eu me deparei com um depoimento da mãe do Caio e eu fiquei muito compadecido com o depoimento dela. Então, basicamente, o que ela fez foi dizer que o filho dela teve uma recaída e aí ele. Com uma memória notável, né, com acesso a uma memória notável, ele começou a desenterrar e a relatar para ela uma série de mancadas que ela tinha dado com ele. E ela estava se sentindo muito mal por isso. Então foi um curto desabafo. Eu conheço muito essa dor e eu me coloquei muito no lugar dela e aí eu decidi vir aqui tentar passar uma mensagem legal para ela e que tomara que seja de utilidade para vocês que também têm um amado, um ente querido, alguém importante que sofre de esquizofrenia, ou para pelo menos que vocês possam demonstrar empatia com os cuidadores que vocês conhecem. O que eu tenho a dizer é: a esquizofrenia não é burrice, e os esquizofrênicos eles são muito inteligentes e eles têm uma memória muito boa, né? Os esquizofrênicos eles têm muito tempo. Para viverem no mundo deles, revivendo memórias. O que faz a gente lembrar de alguma coisa é o tempo ocioso que a gente tem para se lembrar deles. E é engraçado, se você for estudar memória, você percebe que a gente não lembra do que aconteceu, a gente lembra das nossas lembranças. E é por isso que o nosso passado ele é cada vez mais romantizado, ou pior, cada vez mais triste, mais impactante, mais chocante. Eu vou dar uma volta aqui, vou fugir um pouco do assunto, mas só para vocês entenderem o que eu quero dizer. A viagem daquela adolescente para Disney, ela começa a se lembrar da viagem que ela fez e ela não lembra da bolha no pé, porque ela não lembra do calor infernal que fazia. Ela não lembra que o cara que estava dentro da roupa do Pateta estava fedendo, porque estava quente pra caramba naquele dia. Ela não lembra de determinadas coisas que ela não quer lembrar, porque todas essas coisas ruins, elas são superadas pelas coisas boas, pela magia do lugar, pelo dia de fada, pelo dia de princesa que ela teve e por uma série de outras coisas. Então, ela não lembra que ela foi abordada de maneira desrespeitosa por muitas pessoas, ela só lembra do cara que era interessante e que puxou assunto e puxou conversa com ela naquele fim de semana. Percebe que a nossa memória ela tende a filtrar as coisas ruins e guardar as coisas boas. E é por isso que todo velho fala assim: ah, mas na minha época que era boa. E ele não percebe que ele não tinha internet, que ele não tinha carro, que a vida dele era uma desgraça. Mas por quê? Porque ele só lembra das coisas boas. Só que o efeito ele pode ser reverso também. Então, quando você leva um pé na bunda, ou quando você vive um relacionamento abusivo e que te marca muito, você tende a lembrar somente das coisas ruins e a remoer infinitamente aquelas coisas ruins. E aí, de determinadas pessoas, de determinados lugares, você só guarda memórias ruins e aquilo te traumatiza cada vez mais. Fausto, irmão da Márcia falando, eu não sou psiquiatra nem psicólogo, pelo amor de Deus, não me confundam. O que acontece é que um esquizofrênico ele tem muito tempo, devido a certa ociosidade deles, de reviverem momentos que eles viveram e de ressignificar esses momentos. Então, não foram poucas as vezes em que a minha irmã. Aliás, a minha irmã ela demonstra memória brilhante a respeito de muitas coisas que a gente viveu e que eu não lembro, mas que ela retém com uma memória fotográfica. Eles não são burros, eles são extremamente inteligentes. E eles têm ósseo suficiente para sedimentarem as memórias, coisa que a gente não tem. Por que que os adolescentes de hoje eles não têm memória nenhuma, eles não lembram de nada? Porque eles estão constantemente expostos à informação, o tempo inteiro tendo contato com informação, não dá tempo de você lembrar de nada que você fez e aí você esquece tudo muito rápido. Agora retomando ao assunto, né, do Caio. O Caio, então, ele que eu não conheço, ele pode ter desenterrado um monte de coisas. Primeiro, porque a memória dele é boa. Só que, segundo, afetado por uma doença que ele tem que faz com que ele interprete errado a realidade. Tudo bem. Então, por exemplo, a minha irmã, se a gente começar a conversar com ela, ela começa a desenterrar coisas do tipo: não, quem fez essa doença acontecer foi fulano quando me disse tal coisa. Isso é perfeitamente natural e você não consegue argumentar com o esquizofrênico que aquilo na verdade não tem nada a ver.
É, porque uma vez que ele tem aquilo como verdade, aquilo vai ser sólido até que ele mesmo mude e dê uma nova ressignificação e uma nova interpretação. É, e lembre do mesmo evento que de fato aconteceu e diga que na verdade foi aquele o gatilho, foi aquilo que deixou ele doente. Então perceba, mãe do Caio, que eu esqueci o nome agora, me perdoa. É, perceba, o seu filho ele tem uma ótima memória, só que ele tem uma doença que faz com que ele interprete errado a realidade. Então, é muito injusto com ele, é muito injusto com ele que você o escute dizendo você causou essa doença em mim, ou você deu mancada porque você fez isso. É muito injusto que você escute ele dizendo isso e se machuque de fato. Percebe? Primeiro, porque não é verdade. E segundo, porque não é intencional do seu filho Caio fazer isso. Isso é resultado de uma doença que ele tem que faz com que ele interprete errado a realidade, que faz com que ele imagine coisas e confunda a realidade com a imaginação. Então, embora ele tenha uma memória fotográfica de muitas coisas que ele viveu, ele não tem a correta interpretação dos acontecimentos. Percebe? É como se eu conseguisse lembrar uma coisa que você viveu quando você tinha, sei lá, 15 anos, uma coisa que você já tinha esquecido, e eu lembrasse disso, mas eu desse a minha interpretação a isso. Então, o fato de eu lembrar uma coisa que você já nem lembra, não significa que a minha versão seja mais fidedigna, seja mais real do que a sua. Consegue entender onde eu quero chegar? Então, primeiro, não se permita. Imagina se a doença fosse em você. Imagina se a doença fosse em você e você tivesse esquizofrenia e você lembrasse que aquele dia em que seu filho mentiu para você, né? Aquele dia que você mentiu para mim, que você disse que ia estudar e foi para casa da sua namorada, foi aquilo que me deixou doente, foi aquilo que arruinou com a minha vida, é por isso que hoje eu sou esquizofrênica. Você acha que seria justo com o seu filho ele se punir eternamente porque você disse isso para ele? Não seria. Não seria. Então, não permita-se fazer isso com você mesmo. E perceba que se você sofre com as palavras do teu filho, esse sofrimento é permitido por você. Você não pode ver esse sofrimento como sendo causado por ele. Ele é permitido por você. Eu não estou dizendo que seja fácil bloquear isso. Não é. Eu não estou dizendo que todo mundo deva conseguir bloquear isso, porque é uma coisa extremamente difícil. Mas é possível. Possível se você entender todo ataque, toda palavra, como resultado de um cérebro defeituoso, que tem dificuldades em interpretar a realidade e dizer o que de fato aconteceu, embora tenha uma memória fotográfica que lembre de detalhes que você não lembra. Faça com você mesma simulações de conversas que você acha que você teria se o seu filho não fosse esquizofrênico. Se o seu filho pudesse ter a coerência e pudesse ver a realidade de forma clara, você acha que ele continuaria te odiando ou ele seria extremamente grato pelo amor e pelo cuidado que você oferece a ele? Esse sentimento que você tem que se apegar quando a doença dele fizer com que ele seja ingrato, injusto e desconexo. Reflita sobre isso e eu espero que esse vídeo possa te trazer um pouco de paz, que ele seja útil no sentido de te trazer um pouco de conforto. E quando você interagir com pessoas que estão passando pelo mesmo problema, tente passar esse mesmo conhecimento ou essa mesma interpretação, porque a gente carrega um fardo pesado demais e a gente tem que conversar sobre isso, a gente tem que falar sobre esses sentimentos. Porque aí a gente vai ver que os nossos amados, nossos entes queridos, eles são muito parecidos, que as nossas dores são muito parecidas e que a gente pode se ajudar a se tratar. Assim todo mundo fica muito mais leve. Reflitam aí, espero que seja útil. E um bom domingo.